Aconteceu em Santana de Parnaíba o ato político para lançar a pré-candidatura de Elvis César ao governo de São Paulo pelo PDT. O evento contou com a presença de políticos, como o candidato à presidência Ciro Gomes, do PDT, além do presidente nacional do partido, Carlos Lupe, do presidente municipal do PDT de São Paulo, Antônio Neto, e do prefeito de Santana de Parnaíba, Marcos Tonho, do PSDB. Nós vamos construir um caminho alternativo e quis Deus, não é, que viesse em socorro dessa rebeldia da esperança, esse jovem talento. Enquanto o candidato lá tirou 16% na reeleição, esse daqui saiu com 88% de aprovação. Vamos comparar, São Paulo. Elvis César aproveitou a oportunidade para expor seu propósito para governar São Paulo. O propósito da minha candidatura é de discutir políticas públicas consagradas que possam impactar não só uma região ou duas, as 645 cidades do nosso estado. Esse é o propósito. O ex-prefeito de Santana de Parnaíba também comentou a questão da segurança pública em São Paulo. Nós precisamos sim de um diagnóstico claro, de um planejamento estratégico e um plano de ação para que seja respeitada e reestruturada a Polícia Militar do Estado de São Paulo, a Polícia Civil e também é acrescentado uma estruturação de apoio às guardas municipais, que fazem um trabalho brilhante no estado de São Paulo. E olha que de segurança pública, eu sou um estudante, porque Santana de Parnaíba é a cidade mais segura do estado de São Paulo. Mas... Já Ciro Gomes falou sobre o orçamento público do Brasil. O orçamento brasileiro, toda a arrecadação desse ano, 4 trilhões e 800 bilhões de reais. 4 trilhões e 800 bilhões de reais é o orçamento do Brasil no ano de 2022. Sabe quanto vai sobrar para o povo, 210 milhões de habitantes de investimento? 25 bilhões de reais. Ele está falando que São Paulo tem no caixa 51, o Ceará vai investir 6. Olha a União Federal, 25. Já é quase nada, é o menor volume de investimento da história brasileira.